Quando eu chorei, ele se apaixonou. Quando ele chorou, eu já tinha vencido. Eu aprendi cedo que o mundo presta mais atenção quando uma mulher chora do jeito certo. Não com gritos ou desespero, mas com silêncio, olhar perdido e uma lágrima bem colocada. Isso não é falsidade, é arte. Enquanto algumas aprendem a se calar, eu aprendi a fazer o oposto. Falar com os olhos, com o corpo, com a intensidade. Sempre me disseram que eu era demais, e por muito tempo tentei ser menos, mas um dia percebi que meu exagero era meu poder. E se alguém se apaixonava por mim, era porque queria sentir algo que nunca sentiu antes. Foi exatamente assim com ele. Desde muito nova, entendi que minha presença causava impacto. Eu não precisava ser a mais bonita, nem a mais inteligente, só a mais marcante. Aprendi a rir alto nos momentos certos, a olhar nos olhos sem medo, a contar histórias como quem vive no cinema. As pessoas se aproximavam como quem vê fogo e não sabe se aquece ou se queima. E eu gostava disso. Gostava de ser lembrada, desejada, comentada. Não por vaidade comum, mas porque, no fundo, o pior medo da minha vida era ser esquecida. Então me tornei inesquecível. E para isso, eu dava o que as pessoas queriam. Mas sempre cobrava depois, mesmo que elas não percebessem. Com os homens, era ainda mais simples. Bastava observar o que eles achavam que procuravam. Alguns queriam afeto, outros admiração, outros caos. E eu sabia ser cada uma dessas versões, dependendo do dia. Nunca me considerei falsa. Eu apenas oferecia o que eles desejavam. O problema era que nenhum deles aguentava manter o jogo por muito tempo. Todos desistiam no meio, dizendo que estavam cansados. Mas ele parecia diferente. E por isso, eu decidi tentar algo novo. Quando o conheci, ele parecia ver algo em mim que ninguém mais via. Dizia que eu era intensa, mas de um jeito bonito. Que eu tinha dor nos olhos, mas brilho no sorriso. E eu soube que ele seria perfeito para mim. Porque ele já estava meio quebrado, e homens assim são mais fáceis de moldar. Eu não queria machucar. Queria ser a mulher que ele nunca ia esquecer. E no fundo, foi exatamente isso que me tornei. Só não da forma que ele esperava. Ele era doce, não no sentido genérico, mas naquele jeito que incomoda quem já está acostumada com jogos. Me olhava como se cada palavra minha fosse poesia. Me ouvia com a atenção de quem quer memorizar uma canção. E eu? No começo, confesso que tentei não me aproveitar disso. Quis ser justa, leve, sincera. Mas quando percebi o quanto ele estava disposto a se moldar a mim, a parte mais sombria de mim despertou. Não por maldade, mas porque era inevitável. Ele dizia que eu era tudo o que ele sempre procurou. Que meu jeito exagerado era a cor que faltava na vida dele. E eu absorvia isso como combustível. Quanto mais ele me admirava, mais eu me sentia viva. Comecei a testar pequenos limites. Sumir por horas, mudar de humor sem explicação, inventar histórias emocionantes só para ver sua reação. E ele reagia exatamente como eu esperava. Com preocupação, carinho, culpa. Ele me via como uma tempestade linda e achava que precisava me proteger de mim mesma. Isso era perfeito. Um homem que quer te salvar é o homem mais fácil de prender. E eu me deixava salvar com frequência. Criava crises vazias, chorava de saudade mesmo estando perto, dizia que me sentia sozinha em meio ao amor dele. Ele tentava entender, tentava me abraçar com palavras. Mas eu sempre fugia um pouco, porque quando você se afasta no momento certo, o outro se aproxima mais do que deveria. E foi isso que eu fiz, com delicadeza, mas precisão. Ele se tornou dependente das minhas lágrimas, dos meus pedidos de socorro velados, do meu "não estou bem, mas não quero falar". E eu sabia. Naquele ponto, ele já não conseguia mais distinguir o que era amor e o que era apenas o medo de me perder. As lágrimas foram minha ponte mais eficiente até o coração dele.
Mas não eram falsas. Eram estratégicas. Chorei quando ele demorou a responder. Chorei quando ele disse que precisava de espaço por um dia. Chorei quando ele me elogiou, mas não exatamente da forma que eu queria. E todas essas vezes, ele vinha mais forte, mais devoto, mais culpado. Dizia que eu merecia ser amada com mais calma, que eu sentia demais porque o mundo não sabia sentir comigo. E eu o abraçava como quem perdoa, mesmo sem nunca ter sido ofendida. Era assim que eu o mantinha perto, fazendo-o acreditar que me machucava, mesmo quando não fazia nada. Ele começou a mudar por mim. Passou a me mandar mensagens de hora em hora, só para garantir que eu me sentia lembrada. Parou de sair com os amigos, porque eu dizia que me sentia excluída. Mudou de cidade por mim. Tudo com aquele sorriso de quem acredita estar fazendo a coisa certa. E eu reforçava isso com frases ensaiadas, mas ditas com emoção real. Nunca ninguém me escolheu assim. Você é a única pessoa que me entende. Sem você, eu não seria nada. Ele chorava de emoção. E eu chorava junto, por conveniência. Criei um mundo onde ele era o herói, e eu, a donzela ferida. Mas o roteiro tinha sido escrito por mim desde o início. Cada cena, cada gesto, cada conflito. Não havia espaço para improviso. E mesmo quando ele desconfiava de algo, eu me adiantava com mais amor, mais intensidade, mais drama. Porque ninguém questiona quem se mostra tão vulnerável. E eu era mestre em parecer quebrada, de um jeito bonito. De um jeito que inspirava resgate. E ele adorava resgatar. Ele começou a me oferecer tudo. Viagens, presentes, planos, futuro. Mas o que eu queria mesmo era outra coisa. Não os gestos, mas a certeza de que ele me pertencia emocionalmente. E nesse ponto, ele já era meu. Por completo. Só não percebia que havia deixado de ser ele mesmo. Amor, para mim, sempre foi uma espécie de teste contínuo. E ele se tornou meu campo de provas favorito. Pedia mensagens logo ao acordar. Queria ouvir que ele pensava em mim antes de qualquer coisa. Me irritava quando ele ria de algo que eu não estava por perto para ver. Ciúmes? Talvez. Mas prefiro chamar de lealdade emocional. Eu dizia que precisava me sentir prioridade. E ele, como sempre, aceitava sem questionar. Achava que isso era o preço por me ter por perto. E eu fazia parecer que era mesmo. Comecei a testar até onde ele iria por mim. Uma festa de família sem mim? Drama. Uma colega de trabalho que comentava demais nos posts dele? Crise. Uma piada que ele não me contou? Silêncio carregado por dias. E sempre terminava do mesmo jeito. Ele pedindo desculpas. Ele dizendo que nunca quis me ferir. Ele se explicando por gestos banais como se fossem traições. E eu o perdoava, claro. Mas com aquele olhar de não me deixe cair de novo. Ele passou a viver em estado de vigilância emocional. E para mim, isso era uma forma de amor. O tipo de amor que não descansa, que está sempre tentando me provar algo. Ele não percebia, mas eu o moldava com sutileza. E cada nova culpa que ele carregava era mais um tijolo no altar que eu construía para mim. Porque, no fundo, eu não queria um parceiro. Queria um devoto. E ele se tornou exatamente isso. Só que com o tempo, até os devotos se cansam. Comecei a notar as pausas nos olhos dele. Os sorrisos mais curtos. As respostas mais pensadas. Ele ainda estava ali, mas com uma sombra de quem estava tentando se lembrar de quem era antes de mim. E foi aí que eu entendi. Estava na hora de virar o jogo mais uma vez. Para ele continuar me amando, eu precisava parecer frágil de novo. Ou, melhor ainda, injustiçada. E eu já sabia exatamente como fazer isso. A primeira reclamação dele foi quase um sussurro. Às vezes eu sinto que estou desaparecendo. Eu parei. Respirei fundo, deixei os olhos marejarem devagar. E perguntei, é isso que você sente ao meu lado? Ele tentou recuar. Disse que não era bem assim.
Mas eu já tinha feito o estrago necessário. Virei o rosto, me levantei, fui até a porta com passos lentos. Se até você acha que sou um fardo, talvez eu devesse sumir de verdade. Silêncio. Ele correu atrás de mim como eu sabia que faria. E pediu desculpas por um sentimento que era dele. Depois disso, qualquer tentativa de confronto virou mais uma oportunidade de culpa. Ele dizia que estava cansado, e eu chorava por ele não me reconhecer mais. Ele pedia espaço, e eu dizia que me sentia abandonada. Ele queria conversar com calma, e eu dizia que não conseguia mais respirar. Tudo virava dor, tudo virava sobre mim. E no fim, ele sempre acabava ajoelhado diante da ideia de que me machucou, mesmo quando só estava tentando sobreviver. Era impressionante como ele sempre esquecia que também era humano. E eu fazia questão de lembrar que eu era mais sensível. As pessoas de fora diziam que ele tinha sorte. Postagens com legendas apaixonadas, fotos espontâneas, presentes criativos. Mas o que ninguém via era a dança sutil entre culpa e dependência. Ele dizia que me amava, mas às vezes o olhar dele parecia cansado de sentir tanto. E eu sabia que o amor dele já não era escolha. Era prisão disfarçada de cuidado. Ele já não estava comigo porque queria. Estava porque achava que sem ele, eu não sobreviveria. E eu alimentava essa ideia, com um carinho silencioso. No fundo, ele não sabia mais se me amava, ou se tinha medo de me machucar. E isso, para mim, era suficiente. Porque o medo é mais duradouro que o desejo. E a culpa pesa mais que a saudade. Ele não sabia como fugir de mim, sem se sentir um monstro. E eu o mantinha ali, com o peso exato da autopunição. Não por vingança, mas por controle. E naquela altura, ele já não tinha mais nenhum. Foi numa noite comum, dessas em que tudo parece igual até não ser mais. Ele chegou mais calado que o normal, os olhos fundos, o corpo mais curvado. Sentou-se no sofá e ficou em silêncio, olhando o vazio como se tentasse achar a si mesmo ali. Eu, claro, perguntei se estava tudo bem, com a entonação perfeita entre preocupação e desapontamento. Ele tentou dizer algo, mas a voz falhou. E então, desabou. Chorou como criança, como homem que engoliu tudo por tempo demais. Disse que não sabia mais quem era, que se sentia engolido por nós dois. E eu apenas o abracei. Mas por dentro, eu sorria. Não era maldade, era alívio. Ele finalmente havia admitido aquilo que eu sempre soube, que era meu. Tão meu, que já não conseguia existir fora de mim. E naquele momento, tive certeza de que ele nunca partiria. Porque alguém que chora por sentir demais se apega mais ainda a quem o fez sentir, e eu sempre soube fazer sentir. Choro, saudade, alegria, culpa, tudo, menos indiferença. Depois daquela noite, ele se tornou ainda mais presente. Mais cauteloso, mais dedicado, mais meu. Trazia flores por nada, evitava dizer não, sorria mesmo sem vontade. E quando eu perguntava, "Você ainda me ama?", ele dizia sim. Mas o olhar era o de alguém que já nem sabia o que amor significava. E isso não me incomodava. Pelo contrário, era a prova de que eu havia vencido. Hoje seguimos juntos. Ele diz que sou o amor da vida dele. E talvez eu seja mesmo. Mas ele nunca mais foi o mesmo homem. E eu? Sou exatamente a mesma mulher que chorei no começo. E que agora, silenciosamente, assiste ele se desfazer. Com um sorriso que só eu entendo. Gostaram do relato? Deixe nos comentários a sua opinião, não esqueça de se inscrever e até a próxima.